Instagram, canal Superhero. Pela primeira vez aqui no canal Superhero, nós teremos uma história que foi criada por mim e que foi desenhada. Sim, galera, nos meus vídeos de fanfics, vocês pediam pra eu arranjar alguém pra ilustrar as minhas histórias. E olha só que bacana! O meu querido amigo Léo Siqueira, que é um inscrito aqui do canal faz muito tempo, se ofereceu pra fazer os desenhos das fanfics que vocês tanto gostam. E pra vocês verem como o cara é fantástico, foi ele que fez a ilustração desse quadro, mano. Ele fez essa arte quando o canal bateu 200 mil inscritos. E eu gostei tanto que eu mandei fazer um quadro pra colocar aqui no cenário. E eu quero que todos vocês, os Hunters aqui do canal, mostrem pro Léo a força que a equipe Superhero tem. O Instagram dele é esse que tá aparecendo aqui na tela e também está fixado aqui nos comentários desse vídeo. Bora todo mundo pro Instagram dele ir lá na última foto que ele postou e comentar: "Vim pelo Apollo Hunter". Conto com todos vocês, hein? Quero show de comentários lá no Instagram dele. E pra melhorar tudo isso ainda, esse vídeo aqui é sobre o embate que vocês mais pediram pra que eu fizesse. O Tubarão Rei contra o Crocodilo. E nessa fanfic, o couro vai comer, mano. A porrada vai sair solta e o bagulho vai ser louco. Então agora, preste muita atenção e assista esse vídeo até o final, porque a história já vai começar. A história começa no esconderijo do Coringa em Gotham City. O clima lá não está muito bom. Isso porque a Arlequina está revoltada com o Palhaço do Crime. Ela está discutindo com ele, dizendo que cansou de somente ser humilhada e de não ter nenhum reconhecimento por parte do vilão. O que acontece é que essa é a primeira vez que os dois se encontram depois que a equipe Esquadrão Suicida foi desfeita. O Coringa ficou preso por muito tempo no Asilo Arkham, e isso fez com que a Arlequina se aproximasse mais de outras pessoas, o que fez com que ela até acabasse tendo um rápido relacionamento com o pistoleiro enquanto os dois estavam participando do Esquadrão. Há poucos dias, o Coringa conseguiu escapar do asilo, e agora ele tinha mandado seus capangas buscarem a Harley Quinn. Porém, ele percebeu que ela estava muito diferente por estar lhe confrontando dessa maneira. Mas é claro, o Palhaço do Crime não se importou muito com essa discussão. Ele acreditava que esse era só mais um momento de rebeldia da sua palhacinha, e que logo ela estaria morrendo de amores por ele novamente. O problema foi quando a Arlequina gritou com ele e disse que tomaria o controle de Gotham City. Ela falou que faria todo mundo se esquecer do Coringa e que ela seria a governante do submundo. De imediato, o Coringa apenas deu risada e deixou a Arlequina ir embora. Só que ele não deixaria as coisas dessa maneira. Poucos dias se passaram e o Coringa ficou sabendo que a Arlequina estava montando uma gangue com a ajuda de alguns dos seus parceiros do Esquadrão Suicida. Ele descobriu que ela havia se estabelecido em um prédio abandonado que ficava afastado do centro de Gotham City. O prédio em que ela estava criando a sua base de operações, antes mesmo de ter ficado pronto, tinha sido abandonado pela prefeitura de Gotham já faziam 3 anos, e ela aproveitou esse local vazio para se reunir com seus novos parceiros. Quando ficou sabendo disso, o Coringa orquestrou um ataque para que seus homens destruíssem o prédio dela. Porém, como ele também sabia que ela estava tendo a ajuda de outros seres do Esquadrão Suicida, essa tarefa de atacar o prédio não seria fácil. Por isso, ele foi até o Crocodilo, um vilão que também fazia parte do Esquadrão Suicida, e lhe ofereceu US$ 1 milhão para que ele fosse atacar a gangue da Arlequina junto com os seus homens. E o Crocodilo aceitou. Apesar de ser amigo da Harley, negócios são negócios. Com isso, o Coringa enviou o Crocodilo e mais 50 homens armados para que eles invadissem o prédio. E assim aconteceu. O Crocodilo era o cabeça da equipe e estava liderando o ataque. Ao chegarem lá, eles avistaram um rio que passava atrás da construção. Quando notou a presença do rio, o Crocodilo achou que aquilo lhe daria alguma vantagem. Então, os aliados do Coringa foram para a batalha. Chegando no prédio, o primeiro andar contava com 10 seguranças, que facilmente foram mortos pelo Crocodilo. Com a ajuda dos outros homens armados, o vilão conseguiu subir pelas escadarias e alcançou os diversos andares, e cada soldado da Arlequina que aparecia na sua frente era morto por ele. Finalmente, os homens do Coringa, junto com o Crocodilo, chegaram no 15º e último andar daquela construção. Lá estavam a Arlequina, o Pistoleiro, o Tubarão Rei e mais 10 homens armados. Agora, eles estavam frente a frente. O Crocodilo e os soldados do Coringa
contra a gangue da Arlequina. Ao se depararem, o crocodilo fez uma piada sobre a situação, dizendo que alguns dias atrás eles estavam do mesmo lado no Esquadrão Suicida e que agora eles estavam prontos para se matarem. A Arlequina, o pistoleiro e os 10 homens armados foram em direção aos soldados do Coringa. Enquanto o crocodilo e o tubarão rei resolveram se enfrentarem sozinhos. No Esquadrão Suicida, os dois já possuíam uma rivalidade, provocando um ao outro sobre quem era o melhor vilão aquático. Porém, eles nunca se enfrentaram verdadeiramente, porque a Amanda Waller não permitia que membros da equipe brigassem entre si. Mas agora era diferente. Agora era somente os dois. E o Tubarão Rei disse que agora sim eles poderiam provar de fato quem era o mais forte. Nisso, os dois personagens partiram um para cima do outro. O Tubarão Rei arranhou o peito do crocodilo, mas acabou tomando um soco no rosto que fez com que ele caísse no chão. O crocodilo aproveitou o momento para montar em cima do seu adversário e com toda a sua força começou a desferir inúmeros golpes. Os ataques dele eram tão fortes que o chão começou a quebrar com o impacto. A cada soco que ele acertava no Tubarão Rei, o chão ia rachando. Até que chegou uma hora em que a parte do chão onde eles estavam não aguentou mais e acabou quebrando, fazendo com que os dois caíssem para o andar de baixo. Nesse momento, o Tubarão Rei conseguiu se recuperar e se levantou. Apesar de ser atingido tantas vezes e com tanta força, ele possui uma resistência fantástica e por isso conseguiu prosseguir com a luta. Ele estava um pouco machucado, mas nada que lhe impedisse de tentar parar o seu ex-parceiro de equipe. E então, novamente ele foi pra cima do crocodilo. Dessa vez, os dois ficaram em pé, trocando socos, alternando entre rosto e costelas, um tentando fazer o outro desmaiar. Para os dois, não bastava apenas vencer o seu adversário. Eles queriam humilhar um ao outro, por isso tentavam um nocaute na trocação franca de socos. Mas não adiantava. Eles eram fortes demais, mas também eram muito resistentes. Apenas no soco, eles aguentariam por dias, e mesmo assim, seria difícil algum deles cair desmaiado. Então, o Tubarão Rei teve uma ideia. Ele acreditou que teria mais vantagem se lutasse dentro da água, e por isso, começou a correr em direção ao rio que passava atrás do prédio. O crocodilo correu atrás dele e logo percebeu qual era a estratégia do seu inimigo, mas ele não se importou. Ele acreditou que, na verdade, ele é quem teria uma vantagem com a luta embaixo d'água. Os dois correram até o rio e mergulharam. Então, submersos, eles começaram novamente a pancadaria. A velocidade de ambos aumentou consideravelmente. Realmente, embaixo da água, eles tinham suas habilidades melhoradas. Eles estavam mais rápidos e, por conta da raiva, estavam mais agressivos também. Entre garras e arranhões, socos e chutes, o Tubarão Rei conseguiu morder o braço do crocodilo. E com toda a sua força na mandíbula, ele mordeu e chacoalhou, até que finalmente conseguiu arrancar o braço do seu oponente. Aquilo surpreendeu o crocodilo. Ele nunca esperaria por isso. Ele não tinha noção de quão poderoso o Tubarão Rei poderia ser embaixo d'água. O crocodilo até tentou continuar a luta, mas percebeu que com apenas um braço não seria capaz de bater de frente na batalha. Foi aí que ele nadou para a margem do rio e saltou para o gramado, onde saiu correndo para tentar fugir do Tubarão Rei. Talvez a adrenalina em que seu corpo estava submetido fez ele correr muito mais rápido, e o Tubarão Rei começou a ficar para trás. Ao perceber que não conseguiria alcançá-lo, o tubarão arrancou uma árvore que estava próxima e arremessou no crocodilo, fazendo com que ele fosse jogado para baixo de um barranco muito alto. O Tubarão Rei correu em direção ao desfiladeiro, e olhando de cima, ele não conseguiu encontrar o crocodilo, mas viu que havia um rastro de sangue que seguia em direção ao matagal que havia ali. Provavelmente, o crocodilo estava tentando fugir. O Tubarão Rei pensou em persegui-lo, mas quando estava prestes a descer o barranco, a Arlequina e o pistoleiro apareceram em um helicóptero e ordenaram que ele entrasse também. Acontece que enquanto o Tubarão Rei lutava contra o crocodilo, a Arlequina e o pistoleiro e os 10 soldados dela acabaram perdendo a batalha, e todos os 10 homens morreram, restando apenas a Arlequina e o pistoleiro. Eles até conseguiram matar alguns soldados do Coringa, mas haviam ainda cerca de 30. O pistoleiro disse que conseguiria matá-los, mas a Arlequina preferiu não arriscar, afinal eram apenas os dois contra 30 homens. Por isso, eles subiram até o terraço e lá pegaram o helicóptero que o Floyd havia conseguido para Harley.
Como o Coringa havia descoberto esse esconderijo e a Arlequina sabia que ele não os deixaria em paz, ela preferiu fugir de helicóptero e abandonar o local a fim de achar outro lugar para criar a sua base de operações. No fim, vemos o crocodilo sem o seu braço, vendo seu inimigo subindo no helicóptero para ir embora. Ele estava com muita raiva por ter perdido seu braço na batalha, mas sabia que se continuasse brigando, as coisas só piorariam. Então, ele jurou que uma hora ele iria até o Tubarão Rei novamente e faria de tudo para matá-lo. Afinal, ele é o crocodilo, e o crocodilo não aceita uma derrota. E é isso, galera! Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo desse vídeo. Fala aí pra mim aqui nos comentários o que vocês acharam dessa história e também dos desenhos do Léo. Não se esqueça de sapecar o like aqui embaixo, de se inscrever no canal e também de ir lá no Instagram dele, hein? Muito obrigado pelo enorme carinho de vocês, galera! Um forte abraço e até mais!